Antes de começar o vídeo de hoje, um dos recados mais importantes que eu já dei aqui no Sexto Round. Nesse sábado, 8 horas da noite, vai ter evento ao vivo. Eu e mais duas pessoas comentando. Um evento de esporte de combate ao vivo no Sexto Round pela primeira vez. O card principal completo. Eu e mais dois convidados especialíssimos comentando. Fiquem ligados. Durante essa semana, eu vou anunciando todos os detalhes. Beleza? Esporte de combate no sexto round, olha a revolução aí acontecendo. Mas vamos pro vídeo de hoje. Conor Gregor, mais uma vez foi acusado de. Dessa vez em um dos jogos finais da NBA, no estádio do Miami Heat. A moça alega que foi conduzida contra a sua própria vontade a um banheiro e que Conor McGregor e um segurança do Miami Heat impediram sua saída. Aí, tanto o UFC quanto a própria franquia de basquete disseram que começaram a investigar o caso, mas tudo indica que não haverá grandes desdobramentos. Porque um a moça não foi a polícia acusá-lo. Desde o início, tenta fazer um acordo financeiro com as partes acusadas. E dois, emergiram vídeos dela entrando voluntariamente no banheiro e depois conversando com o McGregor numa boate meia hora depois do ocorrido. E tais vídeos diminuem um pouco o peso da acusação. Então, ainda que surjam novas evidências que favoreçam a teoria da americana, como eu disse, no ruim, no ruim, o McGregor vai pagar para que isso tudo desapareça. Isso significa que a parte esportiva da sua carreira. Não deve ser afetada por qualquer tipo de encarceramento, batalha judicial, etc., etc. É mais a questão da imagem e da moral. É só mais uma mancha no meio de tantas na vida de um cara que vale lembrar. É casado, tem três filhos e serve de exemplo e inspiração para tanta gente. Mas o meu ponto é que se não foi algo absolutamente flagrante, a polícia não está perto de prendê-lo. Dana White não vai sancioná-lo de qualquer tipo de forma. Vai usar aquelas velhas cartas, não sou babá de adulto, e se a polícia e os tribunais não o condenaram vida que segue. O lance é a gente entender o que é essa tal de continuidade esportiva a essa altura do campeonato para o cara. Porque um, se não voltar a ser testado pela usada nas próximas semanas, McGregor pelo menos em teoria não poderá pisar no octógono em 2023. E dois, o último discurso que Dana White fez sobre ele foi extremamente desencorajador. Voltou aquele tom de o cara tem dinheiro demais e não sei se vai lutar de novo. Logo na sequência começou uma boataria forte vinda da Irlanda de que McGregor havia perdido o interesse na luta com Michael Chandler, principalmente porque não rolou tanta química entre eles no reality show The Ultimate Fighter, que tá fazendo feio na audiência. Para vocês terem uma ideia, a estreia da atual temporada fez um terço do público que o Tuf 22 em 2015 com Uriah Faber havia feito. McGregor de fato parece totalmente desinteressado. Ao longo do programa, tanto que a sua equipe tá tomando um couro arrumado 3 a 0 para o time Chandler até agora. Então, olha só que cenário: o McGregor foi lá pesou os prós e os contras, né? Pinçou o adversário que entendia ser na medida e ainda assim perdeu o interesse por ele. No último sábado, inclusive, já teve gente desafiando o Michael Chandler. Olha só o que disse o Armand Saruca é no Twitter, abre aspas: "Ei, Michael Chandler, se você acha que a sua luta com o Gregor ainda vai acontecer, você é tão burro quanto o seu QI de luta". Se todo esse boato se confirmar, ou o McGregor vai se afastar novamente do esporte e vai soar esquizofrênico, porque ele acabou de dizer que espera lutar no mínimo três vezes por ano, ou vai mirar num peixe maior, porque simplesmente não dá para mirar num peixe menor e ainda justificar todo o investimento da empresa nele. A lógica é simples: se com o Chandler não rolou química, e o público não compareceu no interesse, não seria com alguém menos notório que isso aconteceria e a empresa pagaria uma bolsa de dezenas de milhões, certo? Dentre esses peixes maiores, Charles do Bronx, o quarto lutador com mais seguidores em todo o UFC e de longe o peso leve mais popular. Passa a ser o favorito. Porque depois de ter tirado o Benil Darius para nada, o cara tá simplesmente pegando fogo na demanda. É o número um dos leves, ex-campeão, e ainda por cima nocauteou o próprio Chandler. Então, Charles pode se encontrar numa encruzilhada muito em breve que será. O que você prefere, querido? A revanche com Islam Hachev em Abu Dhabi, fora de casa? Ou uma super luta com o McGregor em Las Vegas no último pay-per-view do ano, ganhando de 5 a 10 vezes mais. Basicamente, chance pelo cinturão ou mais grana e fama? Sendo que o cinturão você já teve. Antes de responder, pare para pensar. É uma decisão muito mais difícil do que aparenta. Dustin Poirier, por exemplo, preferiu a revanche com o McGregor ao invés de ter o tyroshot contra o próprio Charles. É aquela velha questão: você tá lutando por quê? Por dinheiro, por status, por reconhecimento, pelo nome nos livros de história? E nesse caso há como ambos pensarem que se trata de uma luta bem encaixada, porque o Charles topa trocar sempre e McGregor pode se julgar o striker superior e crescer o olho. Por outro lado, o brasileiro sabe bem que a defesa de quedas e o do irlandês estão um nível abaixo e pode ir pelo mesmo caminho do Grappling que fez contra o Tony Ferguson. O que tenho certeza é que o duelo tem todos os ingredientes de um arrasa quarteirão para fechar o ano fiscal do UFC com o caixa fortalecido. Michael Chandler, sim, chuparia o dedo, mas aí é o de menos. Encaixa ele no mesmo card contra o Dariushi ou um Tsaruki anda a vida e tá tudo certo. A grande questão é, será que o Charles teria o sangue frio de deixar o Tyroshot passar para Volkanovski ou pro... Detentor do cinturão BMF, se a oportunidade do McGregor aparecer, comentem livremente aqui embaixo no vídeo o que vocês acham que o brasileiro faria, número um, e número dois, o que você faria se tivesse calçando os sapatos dele? Não esquece também de se inscrever no canal para não perder nenhuma resenha, o like, a mãozinha positiva, o joinha que ajuda bastante a gente seguir engajando aqui no YouTube e como eu acabei de falar, nesse sábado teremos ao evento ao vivo, um evento de artes marciais ao vivo no sexto round comigo e mais duas pessoas comentando. Então fiquem ligados nos detalhes que eu vou anunciar ao longo da semana. Não percam também o podcast dessa semana em que eu e André Azevedo, narrador do UFC no Brasil, comentamos o peso médio do UFC, falamos sobre a vitória do Jared Kanonier a situação da Adesanya, de Kimaev, Camaru Usman, Borrachinha e Likerrovvi e tem mais gente entrando nesse bolo para conferir você clica no link aqui de cima e também nas plataformas de streaming de áudio Google Podcast Apple Podcast e Spotify grande abraço a todos obrigado pela audiência de sempre e até amanhã